Cada tribunal tem sua própria jurisdição específica. Cada tribunal tem sua própria jurisdição específica. Cada tribunal tem sua própria jurisdição específica. Each court has its own specific jurisdiction. Cada tribunal tem sua própria jurisdição específica. Cada ser humano merece respeito e dignidade. Cada ser humano merece respeito e dignidade. Cada ser humano merece respeito e dignidade. Each human deserves respect and dignity. Cada ser humano merece respeito e dignidade. Os humanos evoluíram ao longo de milhões de anos. Os humanos evoluíram ao longo de milhões de anos. Os humanos evoluíram ao longo de milhões de anos. Humans have evolved over millions of years. Os humanos evoluíram ao longo de milhões de anos. Os humanos modernos se espalharam por todos os continentes. Os humanos modernos se espalharam por todos os continentes. Os humanos modernos se espalharam por todos os continentes. Modern humans have spread across all continents. Os humanos modernos se espalharam por todos os continentes. Ela faz uma caminhada toda manhã. Ela faz uma caminhada toda manhã. Ela faz uma caminhada toda manhã. She takes a walk every morning. Ela faz uma caminhada toda manhã. A caminhada pelo parque foi revigorante. A caminhada pelo parque foi revigorante. A caminhada pelo parque foi revigorante. The walk through the park was refreshing. A caminhada pelo parque foi revigorante. Cada caminhada durava cerca de 1 hora. Cada caminhada durava cerca de 1 hora. Cada caminhada durava cerca de 1 hora. Each walk lasted about an hour. Cada caminhada durava cerca de 1 hora. Ela usou um terno social na entrevista. Ela usou um terno social na entrevista. Ela usou um terno social na entrevista. She wore a business suit to the interview. Ela usou um terno social na entrevista. Seu terno social custou mais de $1.000. Seu terno social custou mais de $1.000. Seu terno social custou mais de $1.000. His business suit cost over $1,000. Seu terno social custou mais de $1.000. Meu pai usa o mesmo terno social cinza há anos. Meu pai usa o mesmo terno social cinza há anos. Meu pai usa o mesmo terno social cinza há anos. My father has worn the same gray business suit for years. Meu pai usa o mesmo terno social cinza há anos. Sua estimativa do custo foi baixa demais. Sua estimativa do custo foi baixa demais. Sua estimativa do custo foi baixa demais. His estimation of the cost was too low. Sua estimativa do custo foi baixa demais. Os engenheiros fizeram uma estimativa do cronograma do projeto. Os engenheiros fizeram uma estimativa do cronograma do projeto. Os engenheiros fizeram uma estimativa do cronograma do projeto. Engineers made an estimation of the project's timeline.
Os engenheiros fizeram uma estimativa do cronograma do projeto. Minha estimativa aproximada do tamanho da sala era de cerca de 20 metros quadrados. Minha estimativa aproximada do tamanho da sala era de cerca de 20 metros quadrados. Minha estimativa aproximada do tamanho da sala era de cerca de 20 metros quadrados. My rough estimation of the room size was about 20 square meters. Minha estimativa aproximada do tamanho da sala era de cerca de 20 metros quadrados. A Estátua da Liberdade representa a liberdade. A Estátua da Liberdade representa a liberdade. A Estátua da Liberdade representa a liberdade. The Statue of Liberty represents freedom. A Estátua da Liberdade representa a liberdade. A liberdade precisa ser defendida em cada geração. A liberdade precisa ser defendida em cada geração. A liberdade precisa ser defendida em cada geração. Liberty must be defended in every generation. A liberdade precisa ser defendida em cada geração. Cada cidadão valoriza muito a liberdade pessoal. Cada cidadão valoriza muito a liberdade pessoal. Cada cidadão valoriza muito a liberdade pessoal. Each citizen values personal liberty highly. Cada cidadão valoriza muito a liberdade pessoal. A viagem se transformou em uma grande aventura. A viagem se transformou em uma grande aventura. A viagem se transformou em uma grande aventura. The trip turned into a great adventure. A viagem se transformou em uma grande aventura. Ela adora uma aventura nas montanhas. Ela adora uma aventura nas montanhas. Ela adora uma aventura nas montanhas. She loves an adventure in the mountains. Ela adora uma aventura nas montanhas. Cada aventura traz novas memórias. Cada aventura traz novas memórias. Cada aventura traz novas memórias. Each adventure brings new memories. Cada aventura traz novas memórias. As folhas caem das árvores no outono. As folhas caem das árvores no outono. As folhas caem das árvores no outono. Leaves fall from the trees in autumn. As folhas caem das árvores no outono. Ela caiu da bicicleta e ralou o joelho. Ela caiu da bicicleta e ralou o joelho. Ela caiu da bicicleta e ralou o joelho. She fell off her bike and scraped her knee. Ela caiu da bicicleta e ralou o joelho. Os preços caíram desde o ano passado. Os preços caíram desde o ano passado. Os preços caíram desde o ano passado. Prices have fallen since last year. Os preços caíram desde o ano passado. O mecânico reparou o carro quebrado dela. O mecânico reparou o carro quebrado dela. O mecânico reparou o carro quebrado dela. The mechanic repaired her broken car. O mecânico reparou o carro quebrado dela. Ela reparou o vestido rasgado com pontos cuidadosos. Ela reparou o vestido rasgado com pontos cuidadosos.
Ela reparou o vestido rasgado com pontos cuidadosos. She repaired the torn dress with careful stitches. Ela reparou o vestido rasgado com pontos cuidadosos. Você consegue reparar o meu relógio até sexta-feira? Você consegue reparar o meu relógio até sexta-feira? Você consegue reparar o meu relógio até sexta-feira? Can you repair my watch by Friday? Você consegue reparar o meu relógio até sexta-feira? O cliente esperou pacientemente no balcão. O cliente esperou pacientemente no balcão. O cliente esperou pacientemente no balcão. The customer waited patiently at the counter. O cliente esperou pacientemente no balcão. A loja trata os clientes com muito cuidado. A loja trata os clientes com muito cuidado. A loja trata os clientes com muito cuidado. The store treats customers with great care. A loja trata os clientes com muito cuidado. Nosso cliente fiel sempre pede o mesmo café. Nosso cliente fiel sempre pede o mesmo café. Nosso cliente fiel sempre pede o mesmo café. Our regular customer always orders the same coffee. Nosso cliente fiel sempre pede o mesmo café. O guarda estava parado em frente à embaixada. O guarda estava parado em frente à embaixada. O guarda estava parado em frente à embaixada. The guard stood outside the embassy. O guarda estava parado em frente à embaixada. Guardas de segurança patrulhavam o prédio. Guardas de segurança patrulhavam o prédio. Guardas de segurança patrulhavam o prédio. Security guards patrolled the building. Guardas de segurança patrulhavam o prédio. Um guarda simpático nos acenou para passarmos pelo portão. Um guarda simpático nos acenou para passarmos pelo portão. Um guarda simpático nos acenou para passarmos pelo portão. A friendly guard waved us through the gate. Um guarda simpático nos acenou para passarmos pelo portão. Ela desenvolve novos softwares para a empresa. Ela desenvolve novos softwares para a empresa. Ela desenvolve novos softwares para a empresa. She develops new software for the company. Ela desenvolve novos softwares para a empresa. As crianças desenvolvem habilidades linguísticas rapidamente. As crianças desenvolvem habilidades linguísticas rapidamente. As crianças desenvolvem habilidades linguísticas rapidamente. Children develop language skills rapidly. As crianças desenvolvem habilidades linguísticas rapidamente. Os engenheiros desenvolvem soluções para problemas complexos. Os engenheiros desenvolvem soluções para problemas complexos. Os engenheiros desenvolvem soluções para problemas complexos. Engineers develop solutions to complex problems. Os engenheiros desenvolvem soluções para problemas complexos. Infelizmente, ficamos sem leite. Infelizmente, ficamos sem leite. Infelizmente, ficamos sem leite. Unfortunately, we ran out of milk. Infelizmente, ficamos sem leite. Infelizmente,
a reunião foi cancelada. Infelizmente, a reunião foi cancelada. Infelizmente, a reunião foi cancelada. Unfortunately, the meeting was cancelled. Infelizmente, a reunião foi cancelada. Infelizmente, ela perdeu o último trem. Infelizmente, ela perdeu o último trem. Infelizmente, ela perdeu o último trem. Unfortunately, she missed the last train. Infelizmente, ela perdeu o último trem. Ela se moveu para o lado para evitar o ciclista. Ela se moveu para o lado para evitar o ciclista. Ela se moveu para o lado para evitar o ciclista. She moved toward side to avoid the cyclist. Ela se moveu para o lado para evitar o ciclista. A deriva era sempre para o lado. A deriva era sempre para o lado. A deriva era sempre para o lado. The drift was always toward side. A deriva era sempre para o lado. As árvores cresceram tortas para o lado por causa do vento. As árvores cresceram tortas para o lado por causa do vento. As árvores cresceram tortas para o lado por causa do vento. Trees grew bent toward side from the wind. As árvores cresceram tortas para o lado por causa do vento. O regimento marchou para dentro da capital. O regimento marchou para dentro da capital. O regimento marchou para dentro da capital. The regiment marched into the capital. O regimento marchou para dentro da capital. Ela serviu no regimento de engenharia por 10 anos. Ela serviu no regimento de engenharia por 10 anos. Ela serviu no regimento de engenharia por 10 anos. She served in the engineering regiment for 10 years. Ela serviu no regimento de engenharia por 10 anos. Um famoso regimento ficou estacionado neste forte durante a guerra. Um famoso regimento ficou estacionado neste forte durante a guerra. Um famoso regimento ficou estacionado neste forte durante a guerra. A famous regiment was stationed at this fort during the war. Um famoso regimento ficou estacionado neste forte durante a guerra. Não se preocupe, tudo vai ficar bem. Não se preocupe, tudo vai ficar bem. Não se preocupe, tudo vai ficar bem. Don't worry, everything will be fine. Não se preocupe, tudo vai ficar bem. Ela se preocupa com os filhos constantemente. Ela se preocupa com os filhos constantemente. Ela se preocupa com os filhos constantemente. She worries about her children constantly. Ela se preocupa com os filhos constantemente. Os pais se preocupam com a segurança dos adolescentes. Os pais se preocupam com a segurança dos adolescentes. Os pais se preocupam com a segurança dos adolescentes. Parents worry about their teenagers' safety. Os pais se preocupam com a segurança dos adolescentes. Ela precisa de um visto para entrar no país. Ela precisa de um visto para entrar no país. Ela precisa de um visto para entrar no país. She needs a visa to enter the country. Ela precisa de um visto para entrar no país.
O visto dela expira no próximo mês. O visto dela expira no próximo mês. O visto dela expira no próximo mês. Her visa expires next month. O visto dela expira no próximo mês. Meu visto de estudante está sendo processado pela embaixada. Meu visto de estudante está sendo processado pela embaixada. Meu visto de estudante está sendo processado pela embaixada. My student visa is being processed by the embassy. Meu visto de estudante está sendo processado pela embaixada. O vale estava exuberante e verde no verão. O vale estava exuberante e verde no verão. O vale estava exuberante e verde no verão. The valley was lush and green in summer. O vale estava exuberante e verde no verão. Os agricultores cultivavam suas plantações no vale fértil. Os agricultores cultivavam suas plantações no vale fértil. Os agricultores cultivavam suas plantações no vale fértil. Farmers grew crops in the fertile valley. Os agricultores cultivavam suas plantações no vale fértil. Meus avós cresceram num pequeno vale nas montanhas. Meus avós cresceram num pequeno vale nas montanhas. Meus avós cresceram num pequeno vale nas montanhas. My grandparents grew up in a tiny mountain valley. Meus avós cresceram num pequeno vale nas montanhas. Ele jogava hóquei desde os 6 anos. Ele jogava hóquei desde os 6 anos. Ele jogava hóquei desde os 6 anos. He played hockey from age 6. Ele jogava hóquei desde os 6 anos. O jogo de hóquei foi para a prorrogação. O jogo de hóquei foi para a prorrogação. O jogo de hóquei foi para a prorrogação. The hockey game went into overtime. O jogo de hóquei foi para a prorrogação. Você já assistiu a um jogo profissional de hóquei no gelo? Você já assistiu a um jogo profissional de hóquei no gelo? Você já assistiu a um jogo profissional de hóquei no gelo? Have you ever watched a professional ice hockey game? Você já assistiu a um jogo profissional de hóquei no gelo? A conclusão do projeto levou 2 anos. A conclusão do projeto levou 2 anos. A conclusão do projeto levou 2 anos. The completion of the project took 2 years. A conclusão do projeto levou 2 anos. A conclusão da maratona foi uma vitória pessoal para ela. A conclusão da maratona foi uma vitória pessoal para ela. A conclusão da maratona foi uma vitória pessoal para ela. Her completion of the marathon was a personal victory. A conclusão da maratona foi uma vitória pessoal para ela. Vou celebrar a conclusão da maratona com amigos. Vou celebrar a conclusão da maratona com amigos. Vou celebrar a conclusão da maratona com amigos. I will celebrate the completion of the marathon with friends. Vou celebrar a conclusão da maratona com amigos. Ela se movia no ritmo da música. Ela se movia no ritmo da música. Ela se movia no ritmo da música. She moved with the rhythm of the music. Ela se movia no ritmo da música.
A música latina tem ritmos muito distintos. A música latina tem ritmos muito distintos. A música latina tem ritmos muito distintos. Latin music has very distinctive rhythms. A música latina tem ritmos muito distintos. Meu avô me ensinou a bater palmas no ritmo da música. Meu avô me ensinou a bater palmas no ritmo da música. Meu avô me ensinou a bater palmas no ritmo da música. My grandfather taught me to clap in rhythm with the music. Meu avô me ensinou a bater palmas no ritmo da música. Ela quebrou a perna esquiando. Ela quebrou a perna esquiando. Ela quebrou a perna esquiando. She broke her leg skiing. Ela quebrou a perna esquiando. A corredora alongou as pernas antes da corrida. A corredora alongou as pernas antes da corrida. A corredora alongou as pernas antes da corrida. The runner stretched her legs before the race. A corredora alongou as pernas antes da corrida. Minha perna esquerda ainda está dolorida da longa caminhada. Minha perna esquerda ainda está dolorida da longa caminhada. Minha perna esquerda ainda está dolorida da longa caminhada. My left leg is still sore from the long hike. Minha perna esquerda ainda está dolorida da longa caminhada. Ela gasta dinheiro demais com roupas. Ela gasta dinheiro demais com roupas. Ela gasta dinheiro demais com roupas. She spends too much money on clothes. Ela gasta dinheiro demais com roupas. Eu gasto 1 hora lendo todas as noites. Eu gasto 1 hora lendo todas as noites. Eu gasto 1 hora lendo todas as noites. I spend an hour reading every evening. Eu gasto 1 hora lendo todas as noites. Eu não deveria gastar tanto com comida para a viagem. Eu não deveria gastar tanto com comida para a viagem. Eu não deveria gastar tanto com comida para a viagem. I shouldn't spend so much on takeout food. Eu não deveria gastar tanto com comida para a viagem. A tempestade violenta danificou muitas casas. A tempestade violenta danificou muitas casas. A tempestade violenta danificou muitas casas. The violent storm damaged many homes. A tempestade violenta danificou muitas casas. Comportamento violento nunca é aceitável. Comportamento violento nunca é aceitável. Comportamento violento nunca é aceitável. Violent behavior is never acceptable. Comportamento violento nunca é aceitável. Cada incidente violento gerava novos debates. Cada incidente violento gerava novos debates. Cada incidente violento gerava novos debates. Each violent incident triggered new debates. Cada incidente violento gerava novos debates. Ela gosta particularmente de comida italiana. Ela gosta particularmente de comida italiana. Ela gosta particularmente de comida italiana. She is particularly fond of Italian food. Ela gosta particularmente de comida italiana.
O tempo esteve particularmente quente neste verão. O tempo esteve particularmente quente neste verão. O tempo esteve particularmente quente neste verão. The weather was particularly warm this summer. O tempo esteve particularmente quente neste verão. Ele foi particularmente prestativo durante a crise. Ele foi particularmente prestativo durante a crise. Ele foi particularmente prestativo durante a crise. He was particularly helpful during the crisis. Ele foi particularmente prestativo durante a crise. A sensibilidade dela a críticas é bem conhecida. A sensibilidade dela a críticas é bem conhecida. A sensibilidade dela a críticas é bem conhecida. Her sensitivity to criticism is well known. A sensibilidade dela a críticas é bem conhecida. O poeta escreveu com grande sensibilidade sobre a perda. O poeta escreveu com grande sensibilidade sobre a perda. O poeta escreveu com grande sensibilidade sobre a perda. The poet wrote with great sensitivity about loss. O poeta escreveu com grande sensibilidade sobre a perda. Ele tratou a família enlutada com notável sensibilidade. Ele tratou a família enlutada com notável sensibilidade. Ele tratou a família enlutada com notável sensibilidade. He handled the grieving family with remarkable sensitivity. Ele tratou a família enlutada com notável sensibilidade. Não se esqueça de apagar as luzes. Não se esqueça de apagar as luzes. Não se esqueça de apagar as luzes. Don't forget to turn off the lights. Não se esqueça de apagar as luzes. Ela esqueceu o guarda-chuva no restaurante. Ela esqueceu o guarda-chuva no restaurante. Ela esqueceu o guarda-chuva no restaurante. She forgot her umbrella at the restaurant. Ela esqueceu o guarda-chuva no restaurante. Eu sempre esqueço onde coloquei as minhas chaves. Eu sempre esqueço onde coloquei as minhas chaves. Eu sempre esqueço onde coloquei as minhas chaves. I always forget where I put my keys. Eu sempre esqueço onde coloquei as minhas chaves. Uma folha verde caiu da árvore. Uma folha verde caiu da árvore. Uma folha verde caiu da árvore. A green leaf fell from the tree. Uma folha verde caiu da árvore. As folhas de outono ganham cores brilhantes. As folhas de outono ganham cores brilhantes. As folhas de outono ganham cores brilhantes. Autumn leaves turn brilliant colors. As folhas de outono ganham cores brilhantes. Uma única folha amarela flutuou pelo riacho. Uma única folha amarela flutuou pelo riacho. Uma única folha amarela flutuou pelo riacho. A single yellow leaf floated down the stream. Uma única folha amarela flutuou pelo riacho. Gostaria de fazer um pedido para entrega. Gostaria de fazer um pedido para entrega. Gostaria de fazer um pedido para entrega. I'd like to place an order for delivery. Gostaria de fazer um pedido para entrega. Ela fez o pedido no balcão.
Ela fez o pedido no balcão. Ela fez o pedido no balcão. She placed her order at the counter. Ela fez o pedido no balcão. Posso anotar o seu pedido agora? Posso anotar o seu pedido agora? Posso anotar o seu pedido agora? May I take your order now? Posso anotar o seu pedido agora? Ela machucou o ombro jogando tênis. Ela machucou o ombro jogando tênis. Ela machucou o ombro jogando tênis. She injured her shoulder playing tennis. Ela machucou o ombro jogando tênis. Ele carregou a filha nos ombros. Ele carregou a filha nos ombros. Ele carregou a filha nos ombros. He carried his daughter on his shoulders. Ele carregou a filha nos ombros. Meu ombro direito dói quando levanto coisas pesadas. Meu ombro direito dói quando levanto coisas pesadas. Meu ombro direito dói quando levanto coisas pesadas. My right shoulder hurts when I lift heavy things. Meu ombro direito dói quando levanto coisas pesadas. O resfriado é uma doença comum no inverno. O resfriado é uma doença comum no inverno. O resfriado é uma doença comum no inverno. A cold is a common illness in winter. O resfriado é uma doença comum no inverno. Os engarrafamentos são um problema comum nas grandes cidades. Os engarrafamentos são um problema comum nas grandes cidades. Os engarrafamentos são um problema comum nas grandes cidades. Traffic jams are a common problem in big cities. Os engarrafamentos são um problema comum nas grandes cidades. Um erro comum é esquecer de salvar o trabalho. Um erro comum é esquecer de salvar o trabalho. Um erro comum é esquecer de salvar o trabalho. A common mistake is forgetting to save your work. Um erro comum é esquecer de salvar o trabalho. Por favor, comporte-se durante a cerimônia. Por favor, comporte-se durante a cerimônia. Por favor, comporte-se durante a cerimônia. Please behave during the ceremony. Por favor, comporte-se durante a cerimônia. As crianças se comportam melhor quando estão descansadas. As crianças se comportam melhor quando estão descansadas. As crianças se comportam melhor quando estão descansadas. Children behave better when they're rested. As crianças se comportam melhor quando estão descansadas. O cachorro se comporta bem com estranhos. O cachorro se comporta bem com estranhos. O cachorro se comporta bem com estranhos. The dog behaves well with strangers. O cachorro se comporta bem com estranhos. Felizmente, ela encontrou a carteira debaixo do banco. Felizmente, ela encontrou a carteira debaixo do banco. Felizmente, ela encontrou a carteira debaixo do banco. Luckily, she found her wallet under the seat. Felizmente, ela encontrou a carteira debaixo do banco. Felizmente, a tempestade passou antes do casamento. Felizmente, a tempestade passou antes do casamento. Felizmente,
a tempestade passou antes do casamento. Luckily, the storm passed before the wedding. Felizmente, a tempestade passou antes do casamento. Felizmente, ninguém ficou ferido no acidente. Felizmente, ninguém ficou ferido no acidente. Felizmente, ninguém ficou ferido no acidente. Luckily, no one was hurt in the accident. Felizmente, ninguém ficou ferido no acidente. As duas empresas vão se fundir no ano que vem. As duas empresas vão se fundir no ano que vem. As duas empresas vão se fundir no ano que vem. The two companies will merge next year. As duas empresas vão se fundir no ano que vem. O trânsito se funde em uma única faixa mais adiante. O trânsito se funde em uma única faixa mais adiante. O trânsito se funde em uma única faixa mais adiante. Traffic merges into one lane ahead. O trânsito se funde em uma única faixa mais adiante. Várias pequenas empresas vão se fundir no próximo trimestre. Várias pequenas empresas vão se fundir no próximo trimestre. Várias pequenas empresas vão se fundir no próximo trimestre. Several small companies will merge next quarter. Várias pequenas empresas vão se fundir no próximo trimestre.